diquinha rápida aí pra vocês. Quando forem parar no pedágio, não parem no meio. Olha como é cheio de óleo no meio dessa entrada aqui do pedágio pra pagar. Todos aí que vocês forem ver, ó, é cheio de óleo ali mesmo, ó. Cheio de óleo. Isso aí pra moto escorregar, se botar o pé escorregar e cair é fácil. Então fiquem ligados aí quando vocês pararem em pedágio, estiverem viajando. Evitem ficar no meio.